Pra gurizada que tá em casa, que tá vendo você tocar tão bem aqui, com essa excelência de execução, e tem vontade de aprender percussão, que dica você daria? Onde poderia aprender? Quem deveria procurar? Eu, particularmente, eu estou ministrando um curso lá no Centro Cultural, nas segundas e quartas à tarde, no final da tarde, e quartas e sextas pela manhã. Quem quiser procurar lá no Centro Cultural, Centro Cultural Lourdes Ramalho. isso. E eu vou estar lá dando, eu estou lá e é gratuito. É só chegar lá que vai ser bem recebido e a gente vai abordar algumas coisas, especialmente focado no pandeiro. Por quê? Porque tem instrumentos que são mais caros e são mais difíceis de transportar e tal. E o pandeiro tem essa praticidade. Você pode comprar pelo um preço bem tranquilo um pandeiro e você vai ter essa possibilidade infinita de ritmos que a gente falou aqui E dá para levar em e dá qualquer. para levar para qualquer lugar. Pois é. E para quem tiver interesse, está aparecendo aí agora o telefone do Centro Cultural Lourdes Ramalho para obter mais informações dessa oficina gratuita que o Sandrinho, esse grande mestre da percussão, está oferecendo aqui em Campina Grande. E a gente encerra ao som desses instrumentos mágicos que remetem a rituais antigos, desde a época que o homem começou a caminhar nas cavernas e nas savanas africanas. Até amanhã. Thank you.